A paz do Senhor a todos, boa noite. Estamos iniciando o devocional da meia-noite. Trago para a leitura de hoje Salmos 121, versículos 1 e 2, que nos diz assim a palavra de Deus: Elevo os olhos para os montes, de onde me virá o socorro? O meu socorro vem do Senhor que fez o céu e a terra. Amém, irmãos. Irmãos, vivemos em uma época em que as pessoas estão desistindo dos seus sonhos, do casamento, da faculdade, do trabalho e até mesmo da fé. E talvez esse seja o momento no qual você também esteja passando por tantas lutas que pense em abrir mão de tudo. São tantas pendências, tantos sonhos que ainda não se cumpriram, que o desânimo vem para tentar paralisá-lo. Porém, o que você deve saber é que, mesmo que você desista dos planos de Deus, Ele nunca desistirá de você. Mesmo quando você se afasta de sua presença, Deus nunca abre mão da sua vida. Talvez você não saiba, irmãos, mas todos nós somos parecidos com o apóstolo Paulo. Perdão, Pedro. Ele tinha um temperamento explosivo, tomava decisões precipitadas e se decepcionava consigo mesmo. Esse homem errou muitas vezes, mas Jesus não desistiu de amá-lo. E por conta disso, Pedro se levantou como exemplo de alguém que ama Deus e é fiel a Ele. Talvez você já tenha desistido de orar, não ler mais a Bíblia e fugir dos compromissos com a igreja. Mas saiba que Deus não desiste de você. O sonho dele é que você volte a caminhar com sua presença, em sua presença. E se arrependa dos seus pecados dia após dia, até que o Espírito Santo o transforme de dentro para fora. Se você se identifica com Pedro por estar cansado de lutar, sem coragem e força para endireitar os seus caminhos, fale abertamente com Deus. O seu socorro vem dele. Deus está de braços abertos para te receber. Ele não mudou, ele continua o mesmo. E o mesmo poder que operou na vida de Pedro pode operar também na sua vida. Creia somente, irmãos. Amém? Pai amado, Pai querido, estamos aqui, Senhor, na Tua presença, Senhor, para agradecer, Senhor, pela presença do Senhor conosco, Pai, onde, Pai, podemos sentir, Pai, que o Senhor, meu Deus, é o mesmo, Pai, é o mesmo de antigamente, Senhor. Que tudo que o Senhor fazia pelo povo, Senhor, antigamente, o Senhor faz hoje por nós, ó Deus. Senhor, nós que devemos, Pai, estar buscando o Senhor, meu Deus. Estar, Pai, sempre com o Senhor, meu Deus, para merecermos, Senhor, todas as suas bênçãos, meu Pai. Senhor, abençoa, Senhor, Deus, Pai Todo-Poderoso, aqueles, meu Deus, que estão nos hospitais, ó Pai. Estão enfermos, Pai, precisando do Senhor, da Tua mão poderosa, Pai. Meu Deus, que o Senhor abençoe, Senhor, o Teu povo, Pai, todos, Pai. Jovens, idosos, crianças, adolescentes, gestantes, os moradores de rua, Senhor.
que precisam tanto, Senhor, tanto, tanto, Pai. E eu creio, Pai, que o Senhor manda, meu Deus, anjos do Senhor, Pai, para estar ajudando a cada um deles, meu Deus. Pai, entrego todos, meu Deus, deste mundo inteiro, Senhor, em Tuas mãos, ó Pai. Porque sei, meu Deus, que o Senhor tem poder para tudo, Senhor. Que o Senhor, meu Deus, faça a Tua vontade na vida de cada um, meu Pai. Que o Senhor, meu Deus, visite a cada um, meu Deus. Ó Jesus, entrego a Ti, Senhor, também os irmãos, Pai, que estão comigo agora, neste momento, meu Deus, ouvindo a Tua palavra, orando, Senhor. Pai, confiando, Senhor, porque é o Senhor, Pai, só o Senhor, Pai, que tem poder, meu Deus, para nos ajudar. Só o Senhor que tem poder, Pai, para resolver os problemas. Só o Senhor que tem poder, Pai, para nos libertar, Senhor. Para cuidar de nós, ó Pai, o tempo todo, meu Deus. Pai, abençoe, Senhor, o projeto A Marca da Promessa, Pai. Abençoe, Senhor, mandando, Pai, anjos do Senhor para ajudar essa obra, meu Deus. Ó Deus, essa obra maravilhosa, Pai, que vai ao mundo inteiro, meu Deus. Para todos aqueles, Pai, que querem Te conhecer, meu Deus. Ouvir, Pai, a palavra, meu Deus, que é tão maravilhoso, Pai. Abençoe a vida do irmão Márcio, Pai, que está à frente dessa obra, Pai, maravilhosa, meu Deus. Pai querido, abençoe a nossa noite, Pai, com a Tua presença, Pai. Que o Senhor, meu Deus, mande anjos do Senhor, Pai, para estar ao redor de cada um, meu Deus. Ó Deus, que possamos dormir em paz, ó Deus. Que a Tua mão poderosa, Pai, esteja sobre cada um, Pai. Pai, em nome de Jesus que Te oramos, Pai. Amém. E graças a Deus.